uma conquista, né? Nós estamos de som novo. Que bom! Uma salva de palmas para a nossa comunidade. Muito me alegra, né? Conseguimos as cadeiras do salão, conseguimos o som, e assim a gente vai dando passos para a nossa igreja ficar legal, confortável, melhor. Então, a gente vai se alegrando com a nossa paróquia, com os nossos dizimistas, né? Isso é fruto do dízimo, e a nossa igreja, as nossas comunidades, vai ter essa força, essa transformação. E que essa transformação chegue também na nossa vida espiritual.